Olá pessoal, conforme havia prometido, estou fazendo esse segundo vídeo aqui, um vídeo bem rápido, para mostrar para vocês como é que eu vou colocar a manta cerâmica dentro do meu caixote, tá? Essa é a manta cerâmica, eu comprei, ela chegou, tá? Eu vou mostrar para vocês tanto a parte que vai dentro do caixote, quanto o pedaço que eu vou colocar dentro do queimador, para aumentar a eficiência da queima do álcool, ok? E no final do vídeo vocês vão ver também que eu vou dar um upgrade aqui na minha lareira, vou incrementar mais uma coisinha aí, vocês vão acompanhar no vídeo. E para quem não viu o primeiro vídeo, eu vou deixar o link na descrição, tá? Como eu disse para vocês, é bem simples, tá? Vocês podem ver que eu já coloquei dentro do caixote. Ele tem uma característica parecida com algodão. Vocês só vão tirando os pedaços e revestindo. Como eu comprei uma quantidade grande, e isso é barato, tá? Como eu comentei no primeiro vídeo. Dá para vocês revestirem bem por dentro, tá vendo? E pro queimador, eu também cortei um pedaço e coloquei lá dentro, tá? Vocês só cortem um pedaço assim e coloquem ali dentro, certo? O upgrade que eu falei que ia dar na minha lareira, eu vou colocar aqui uma lateralzinha, né, de vidro, e super simples de instalar, tá? Comprei esses dois apoiadores aqui, né, para vidro, e é só você parafusar na borda da sua lareira. Ele tem esse parafuso na lateral que é para você apertar o vidro, né? Ele vai ficar assim. Depois que eu fixei as duas bases, é só colocar o vidro e apertar, tá? Que tamanho que eu comprei esse vidro? Como a minha lareira tem 50 centímetros de comprimento, eu comprei o vidro um pouco menor, tá? Então ele tem 42 de comprimento por 20 de altura. Aí fica a critério de cada um, ok? É isso aí, pessoal. Já coloquei a manta, tá? Coloquei aí as laterais de vidro, né? Já deu outra cara, ficou bem mais bonito. Algumas pessoas me perguntaram qual álcool que eu estou utilizando. Eu utilizo esse daqui, ó, álcool 92, tá? Esse daqui é o ideal para esse tipo de lareira. E me perguntaram também sobre o queimador. Se o ideal não é usar o aço inox e não o alumínio. Sem dúvida nenhuma, o aço inox tem uma vida útil aí bem maior, bem maior mesmo, tá? Só que ele é bem mais caro. Um queimador desse tamanho aqui do meu, se eu fosse fazer aqui na minha região, eu gastaria aí de 150 a 200 reais para alguém fazer para mim, né? Tem que ser bem soldado. Enquanto essas duas assadeiras de alumínio eu gastei 35 reais. Aí fica a critério de cada um. O meu intuito era fazer uma lareira o mais barato possível. Aqui na minha região, com todo esse material que eu gastei, ela saiu agora, né, com vidro inclusive, por 150 reais. Ok? É isso aí, pessoal. Curta o vídeo, por favor.
Quem não assistiu o primeiro, eu vou deixar o link na descrição para poder assistir como eu confeccionei, né, essa lareira. Espero que tenham gostado. Obrigado, pessoal. E não se esqueçam de se inscrever no canal aí, se possível. Um abraço a todos.